É melhor que escada rolante. Bora, machininho! Dentro da mina. Rapaz, aquele outro buraco nós vimos aquele dia lá, ele sai desse lado aí, do seu lado direito? Daqui a pouco eu vou lá embaixo. Aí eu vou fazer uma filmagem lá. Ô baixinho, desce aqui. Desce aqui. Isso aqui foi cortar tudo no ponteiro. Eu tô vendo uns buracos aqui, ó. É?